Fala, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Not Included na nossa base do Hardcore Plus, que tá tão hardcore que eu tive que fazer cama de massagem. Certo? Mas vamos lá, vamos dar continuidade aqui na brincadeira. Agora o foco é o resfriamento, né? aos poucos a gente vai trocando os canos, mas o ideal aqui é realmente iniciar esse loop aí de resfriamento. Faltam os canos desse lado aqui, acho que a prioridade já tá mais alta e aqui também. Certo? Eu já é, removi a, a proximidade, né, dos duplicantes, porque agora as coisas começaram a ficar muito longe. E se você não remove a proximidade, não acontece, tá? Porque eles ficam fazendo as tarefas próximas. Então eu removi a proximidade e agora os duplicantes vão ir fazer as tarefas mais longe através da subprioridade, realmente. Né? Então aqui, ó, já desceram aqui, já estão descendo, ó, tá vendo? Já tiraram aqui o bloco daqui do caminho. E eles vão continuar essa construção aqui. Tem o cano ainda aqui, né, Marcelo? Que sem o cano fica difícil, mano. Aí, cano. Certo? E aqui também, prioridade um pouco mais alta. Acelera e vamos. E vamos. 46 mil calorias. Rango e conserva 3.600. Vamos tentar tirar o rango fruto cru dos consumíveis. Apesar que eu acho dos dois ser nojento igual. Né? Só que esse aqui é mais concentrado e dura mais tempo, né? Então vamos tentar fazer com que eles. É, Comam um só o em conserva Se caso ver que deu ruim Aí volta ao normal, ó, já estão construindo Tem essas águas poluídas aqui no chão Sub 10 na remoção Sempre, né, para tirar essa água logo do caminho é, Pingou água aqui Não, aqui é evitar que eles pisem Certo Aqui, deu uma travada aqui o que, que travou Essa água toda aqui, ó Tá caindo muita água aqui no caminho, mas Vomitar em mais algum lugar. Ixi, Maria, perdeu o chão aqui, o banheiro todo. O que aconteceu aqui, mano? Quebraram o, o chão do banheiro, pô? Ó, tá vendo? Já vai, vai travar a minha água poluída. Então, já já os banheiros vão dar problema. Mas não, porque eu vou puxar essa água poluída aqui. Ela vai encaixar aqui, ó. Ela vai encaixar... Mas ela tem que encaixar com uma ponte. Então, ela tem que encaixar aqui, ó. Nisso aqui, que ela vai repor... A minha água poluída do sistema de resfriamento dessa forma, mas ela pode usar a salmoura? Pode, porque a salmoura ela chega até menos 22, só que a salmoura ela tem um calor específico de é, 3,4, ou seja, ela tem praticamente aí um de calor específico a menos que a água poluída, a água salgada e a água normal, tá? Por isso que a salmoura não é uma boa pedida aí para resfriamento, porque você vai gastar mais energia para resfriar menos. Tá, então por isso que a água poluída ainda é a campeã aí do resfriamento. É, vamos lá, vamos começar a puxar essa água aqui antes que trave o meu sistema de banheiro. Certo? Quem tá morrendo de fome? Gabriel. Também? Ó, tipo de comida não permitido, ó. A carne também, eu poderia tirar a carne daqui do consumível. Ah, já tá fora já a carne. Tá, vamos liberar de volta. Eu não vou arriscar não, tá? Eles, deixar eles ficar passando fome. Não vou arriscar, não. É, dá na mesma no final das contas, né? Deixa eu só confirmar aqui pra não falar besteira. A gente transforma 1,8 em 1,8. E a qualidade é a mesma. A única diferença é que o rango em conserva dura muito tempo. Né? Dura muito tempo. Porque tá em conserva, é claro. Né? Mas considerando a quantidade que meus duplicantes comem, tá bem de boa. Só preciso que eles traçam. Eita! Ah, tá. Aqui é aberto mesmo, certo? Deixa eu, deixa eu ver se eu perdi alguma sala. Não, recriação. Ó, sala de massagem perdi, ó. Esses arruelas aqui, ó, que eles aprontaram aqui. Ó. Tiraram o meu bônus da sala de massagem. Certo? A água parece que voltou de novo a fluir aí, como deveria, para produção de oxigênio e hidrogênio. 16 quilos lá em cima, 1 quilo aqui embaixo. Tá certo, tá tudo bem. Aqui tá tudo tranquilo, tá? Só falta esse cara aqui botar o ovo. Depois que ele botar o ovo eu mato ele. Né? Que eu preciso do ovo selvagem da lagalarta e ele ainda não botou. Tranquilo, sem reação, estresse, temperatura controlada aqui, ó, 26 graus, né? Mas já tá próximo do limite. Mas deu para segurar muito tempo aqui, viu, a temperatura. Deu para fazer várias produções aqui. E aí é só eu remover essa água daqui, né, e fazer outra placa de condição térmica. mas eu acho que não vai precisar, porque eles já estão finalizando aqui, ó. Já estão chegando aqui em cima. Depois que eles fecharem essa parte, o que, que eu tenho que fazer aqui? Eu preciso isolar esse lado, porque a ideia é realmente que o pouco de, de material que tem aqui. É, deixa eu ver se eu consigo subir isso aqui mais um pouquinho para que vá derretendo essa água aqui, ó. Então eu preciso que eles acessem por aqui. Eu preciso que eles acessem aqui e aí. Praticamente toda essa água não vai. Porque eu preciso entrar aqui ainda. Ó. Eu posso entrar aqui. Ó, tem muita água pra dentro. aqui tá bom já. Aqui já tá bom. É o suficiente. Ó. Tem uma tonelada aqui, mais uma aqui, a é menos 35. Na hora que esse resfriador aquático começar a trabalhar, já vai dar bom. Certo. Ó. Agora eu só preciso do retorno. Já vai encher aqui. De falta 400 kg para encher aqui de água poluída. O... o dióxido de carbono foi resolvido. Faltou uma ponte aqui e uma ponte aqui, ó. Pra essa água subir. Essa água precisa começar a subir, né? Tem que dar vazão para ela. Temperatura. Ok. Essa barreira que eu fiz aqui foi. Nossa, foi macetosa. Foi just in time. Porque esse calor aqui, ó, já tá a 50 graus aqui. Muito bom, muito bom, muito bom. Ó, a água desceu aqui, mas vazou um pouco para cá, mas não tem problema, né? O velho tá livre ali, já já eu tiro ele ali do inundado. Mas não tem pressa não, velho, fica tranquilo. Vocês estão pisando aqui, né? Deus, derruelas Estão vindo pegar carvão, carvão na rocha ígnea e estão pisando aqui, ó. Ó, essas tarefas de construção aqui, se eu não tiro a proximidade, mas ia demorar muito pra acontecer, tá? Essas daqui, ó. Essa fumarola também tá me ajudando muito, né? Que a água tá vindo parar toda aqui, ó. Aí, ó, que beleza, ó. Que coisa linda. Aí sim, ó. É Disse que o povo gosta. Terminaram aqui? Não terminaram. É inacessível, mas aí preciso construir aqui, né? A escada. Pior que eu fiz a escada aqui de arenito. Não, é mais importante ir lá mesmo. Deixa rolar lá o resfriamento. Que aqui tá ficando perigoso, ó. O oxigênio aqui já tá a 45 graus. Olha, eu acho que é interessante eu pensar em remover o compactador microbiano daqui os dois e fazer mais um fogão e mais um cozinheiro, tá? Porque barra de lama eu não vou fazer mais. E quando eu for fazer alguma coisa no compactador microbiano, já vai ser na na cozinha, né? Que vai ser em algum lugar por aqui, ó. Solta essa bomba aí de oxigênio, mano. Isso. Nossa, isso aqui tá bonito, hein? Tá gostoso isso aqui. Aí sim. Olha aí, já estão chegando, ó. Quase lá. O que vai acontecer aqui? Vai fazer vapor, né? Vai esquentar muito isso aqui. Vai fazer vapor e o vapor vai encostar no gelo aqui em cima, vai virar água, vai voltar e vai ficar nesse ciclo aqui, ó. Esta é a ideia. E aí, finalizando isso aqui, aí sim eu posso voltar ao normal na base. E ir atrás da pesquisa amarela e por aí vai. Porque, ó, reservas de água cada vez aumentando mais. Deixa eu fechar até aqui, ó. Que eu tô desconfiado que isso aqui vai subir. Estresse o um máximo 92%. O maior, atualmente. Beleza. Ó, percebam que as, as mesas de massagem não fica cheias o tempo todo. Tá gastando aí uma quantidade de energia, mas. Ó, vômito no meio do quarto, beleza? Beleza, né? Certinho. quase terminando aqui, ó. O resfriador aquático. Terminando eu isolo aqui ó, essa área Né, aqui já é isolado já, já é neutro, Então vai ficar o calor todo pro lado de cá E aqui já tá bonito aqui ó, tá bem isoladinho Mais plantas do frio e a gente fica livre Né, dois episódios aí pra estabilizar a base, o bagulho é louco Vai respirar, Diogo. Tem um gelinho aqui no pé dele Mas eu acho que não custa nada fazer uma placa de condução térmica aqui, tá de gelo, só pra... um não tem Tenho gelo aqui, mas 600 quilos só Aí não Aí não, eu posso fazer uma estátua De bloco de gelo aqui, ó Não, também não posso Aqui também não vai dar, dá pra fazer aqui, ó Só que aí não vai valer a pena Ó, já começou o giro da água poluída Entrou um pouquinho de água Normal aqui como é que eu poderia fazer para tirar ela do meu sistema? Ela vai passar perto desse cano aqui. Como é que eu faria para tirar ela daqui? Eu acho que é melhor eu fazer com o pliers mesmo, né? Do pliers desconstruo, tira aqui, ó, rapidão. Aqui, desconstruo e faz de novo. Acho que é a melhor opção. Eu então, não sei como é que ela entrou nesse sistema aqui. Ah, caramba, esse cano aqui, mano. Que isso? Que que é isso? Não, não. Vai chegar água poluída. Vou ter que tirar isso aqui. Pera aí. Pera aí, pera aí, pera aí. Só pipocar aqui. Aí isso aqui eu plugo pra cá. É. Putz, tinha que ter uma bolha aqui no meio do caminho, né? Tem que dar o Pliers aqui. E aqui. E outro aqui. Certo? Isso aqui eu tenho que desconstruir. E. Caramba, hein não vi que tava plugado aqui os dois, ó. Ó, já desconstruíram aqui, ó. Então eu vou só fazer de volta. Dessa forma, certo? Pera aí, que essa água poluída já vai sair daqui já. Deixa eu só tirar esse cano aqui, senão ela não sai, né? Aí. Constrói para mim esses dois canos aqui, por gentileza. Obrigado. Obrigado. Isso. Ó, vai voltar a girar. Aqui é só o plugar aqui de volta um caninho aqui pera aí pera aí já tem um giro completo já hein sai para lá sai para lá droga faltou um pouquinho só mas eu acho que tem um espaço aqui né para entrar mais água cadê aqui ó tem um espaço ainda mechanics o bom é que não tá tendo reação estresse essa é a parte boa vamos lá vamos botar mais um fogão aqui certo e três cozinheiros a partir de agora eu preciso aumentar, eu preciso transformar essas calorias em conserva. Se continuar assim, não vai dar. Ó, a temperatura corporal, ó, Tá no limite já. Deixa eu só ajustar aqui, ó. Esse cara aqui. Vou colocar no máximo aqui, que é menos 5, né? Não deu certo, na verdade é menos 6, né? Mas menos 5 só para garantir. E aqui é a amálgama de ouro. Tá vindo trazer já. Pior que tá longe pra cacete a amalgama de ouro. Onde ela tá? E aí o duplicante tem que entrar tudo aqui lá embaixo. Putz, mano. E aí ele larga a amálgama de ouro no caminho. Já largou. Deixa eu ver. Tá vendo? Já largou. Eu vou trocar o material. Vou trocar o material. Vai no... Mano, é, dá pra fazer de, de. minério de urânio, né? Minério de urânio? Quais são as características do minério de urânio que eu já não lembro mais? Deixa eu ver aqui. Urânio. aí, Marcelo. Não sabe escrever, não? Tem acento circunflexo no ar. É... Urânio, minério de urânio. Vamos ver aqui. Não, não, a 132 graus ele vai virar urânio. Não, pode esquecer para lá é, e o calor específico é muito Não é muito baixo não é um né para metal então vai no alumínio que o alumínio tem um calor específico alto e uma condutividade boa pronto troca aqui porque senão não vai construir nunca isso aqui tá muito longe a amálgama de ouro aqui era só se tivesse traje mesmo ó já fizeram aqui a bomba deu bom dormente ainda aqui esse aqui tá ativo beleza vamos copiar as configurações deste fogão para este Certo? E botar mais um cozinheiro. É, eu ponho mais um pra dentro da base. Ou, vamos ver o que, que tem de bom. Se for um bom cozinheiro. Não. não. Nossa, essa, essa habilidade é boa, viu? Essa habilidade é boa. É cara, né? E é boa. Esse duplicante prefere ficar sozinho. Nove de construção, mas só dorme na luz. Agricultura 7, não, rejeita todos. Deixa eu ver se mais algum duplicante aqui pode me ajudar. Uh, quem é que tem coraçãozinho em grelhar? Acho que ninguém, né? Só os cozinheiros mesmo. Nem o Lucas tem, ó. Nem o Lucas, que é o cozinheiro, tem. O Panda tem. É, alguém vai ter que cozinhar também. É pior que eu não tenho nenhum duplicante que possa me ajudar aqui, não. Se eu, eu vou fazer besteira, eu vou tirar um duplicante que tá fazendo outra coisa para cozinhar. É besteira. Deixa rolar do jeito que tá. Ó, Tá saindo o ranking conserva e lagafuta em conserva. Talvez dê pra tirar aqui agora dos consumíveis o rango fruto cru. Vamos tentar de novo. Beleza, base azulzinha, oxigênio, hidrogênio tá aumentando aqui, ó, 22 quilos certo? Gastando ali. É, aí a ideia que que era aqui desse cara aqui era ele mandar de volta para cá a água, né? Para esse cara aqui funcionar. A água tá vindo a 47 graus. Se fizer aço, vai evaporar, né? O limite é 40 graus pro aço. Vamos pro plástico? Ah, já estão até construindo os papéis de parede aqui, ó. Eu ia fazer um papel de parede aqui e acabei esquecendo. Desses aqui que eu tenho. Vamos usar a tangerina? Tangerina. Aqui, ó. Certo? Subir quatro. Né? Baixíssima. Tá valendo a sala, né? Tá valendo. Vai morrendo de fome, ó. Comida não permitida, né? Ah não. Tem comida. Olha, saiu alface. alface. Essa alface tá? Ah, tá aqui. Acho que tem uma colheita pronta aqui, ó. Isso aqui eu tenho que abrir, mano. Essa água aqui tem que vir pra cá. E essa aqui também, ó. Não dá pra negligenciar essa água aqui, não, pô. Olha lá, pegou alface, 7 kg de alface, ó. Caramba, bicho, alface pra dar com pau em doido, hein? Aqui tem bastante ainda água, pô. Tem bastante aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Trazer essa água pra cá também. É, nenhum estresse abaixo de 60%. Então ainda tá faltando coisa. Vamos pro plástico? Esquentou aqui, hein? Ó, o que acontece também quando passa da temperatura, ó. Acontece isso aqui, ó. Aí não volta mais agora. Então deixa eu fazer uma escadinha aqui pra essa água pingar lá embaixo. Tira aqui, ó. Essa água ir embora. E vamos começar o processo de resfriamento, que já começou, na verdade, né? Ele tá aquecendo aqui porque ele tá chegando a 100°, se mas ele. É, aqui nós temos um problema que esse cara aqui, né? Deveria ter mais água aqui pra ele manter essa temperatura. A água que tá no chão. Peraí, deixa eu fazer um negócio aqui. Deixa eu desligar ele aqui primeiro. Eu tenho mais água poluída aqui no sistema, né? Para liberar. Tenho, tem bastante. Deixa eu ver se deu bom aqui. Ó, deu bom. Aí eu vou desconectar isso aqui agora. Agora sim, né? Aí pronto, e conectar aqui de volta. E aqui também, pra voltar a tirar dióxido de carbono. Apesar que já tá azulzinho lá embaixo, ó. Escaldando. Desativou o bicho. Ó, derreteu o urânio aqui, ó. Ah, beleza, hein? Pera aí, deixa eu dar uma esfriada aqui. Derrete essa aqui, derrete essa aguinha. Ajuda nós. Deixa eu tirar esse urânio daqui. Que aqui é urânio empobrecido, né? Não vai derreter, não? E voltou a esfriar. Filha da mãe. Olha o calor. Preciso de mais água aqui, ó. Então qual que é a minha ideia? Eu vou jogar uma aguinha poluída aqui. Eu tenho como fazer isso. Aqui, ó. Coloco uma saída de líquido aqui. Sub 10. Minério de alumínio mesmo. E aí eu faço uma, uma pocinha d'água aqui. Só que esse minério de urânio vai me dar trabalho aqui, tá? Esse urânio empobrecido aqui ele vai me dar trabalho. Ah, voltou a esfriar de novo o gelo aqui. Filha da mãe. Tá vendo tão bem? Aí, ó. Certo? Deixa pingar aí umas gotas aí. Vai dar certo, gente. Calma. Deixa cair bastante aí. E aí eu já isolo aqui de volta. De boa vez escavar, hein? Aleluia. Vamos limpar essa área aqui pra não ter problema... Desse urânio aqui voltar a ficar líquido e me atrapalhar. Porque se ficar, vai ficar aqui, ó. Então deixa eu fazer aqui um dispensadorzinho aqui. Vamos ver se eles já começaram a fazer os canos. Já começaram a fazer os canos aqui mesmo em tarefa mais baixa, ó. Então já tá estabilizando de novo. As tarefas da base estão sendo estabilizadas. Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou fechar aqui, não vou permitir mais que os duplicantes passem por aqui. E vamos trabalhar esse dióxido de carbono aqui. Esse cano aqui eu vou usar ele provavelmente. Fechar aqui e vou fechar aqui, ó. Aqui. Acho que tá bom de água, né? É, tá bom porque eu joguei toda a minha água fora. Ah, é que eu desconectei aqui, ó. Pronto, só conectar de volta. Tinha esquecido aí de conectar de volta. Tá, essa água poluída é a água poluída do banheiro, viu? Bom. Me parece o suficiente. né? Aqui, ó. É... Tudo, né? Dá um K9 aqui no chão pra tirar todas as tranqueiras. E me parece o suficiente agora, tá? Vou ativar o bichão de volta. Remover essa saída. E isolar aqui, ó. Coloca diabático. Acabou minha rocha ígnea. E isolar aqui, ó. Pode limpar aí, gente. Enquanto vocês vão limpando... Então, vocês não precisam chegar até lá em cima não, viu? Tá bom já. Aí, agora melhorou. Agora segurou a temperatura. Espera. Calma aí, gente. Calma. Tem gente lá dentro, pô. Espera aí. Beleza, agora sim. Agora fecha. Vou até remover o auto-reparo. Aleluia. Estamos falando já de redução de temperatura ou não? Já estamos, né? Já estamos. Aqui, ó. Aqui. Vai começar a acontecer por aqui, ó. A mágica começa aqui, ó. E aí a gente vai puxando essa mágica, né? Para os demais. Então, mais um pouquinho de mágica para cá, ó. Por causa do, do calor que tá vindo aqui, ó. Aí mais um pouquinho de mágica aqui. Mais um pouquinho de mágica aqui, que tá esquentando. Um pouquinho de mágica aqui, ó. Nessa produção e aqui também, ó. Pronto, por enquanto tá bom de mágica. Deixa eu fazer mais alumínio? Esse cara aqui não tá funcionando. Para eu fazer ele funcionar, eu tenho que colocar um Nós tem muito oxigênio aqui, ó, 240 quilos. Como é que tá a pressão da base, ó? Aqui em volta tá ficando 2,5 quilos e meio com a configuração de abaixo de 2 quilos. só que 2,5 quilos e meio aqui, né? Vamos colocar abaixo de 3 kg para ver? 3 quilos. Coloquei 300 gramas. Vamos ver como é que fica a pressão. Abriu, fechou. Vai espalhar. Não, três quilos é muito. Ó. Aqui embaixo já zoou já. Vou pôr dois quilos e meio. Tá vendo? Subiu demais aqui. Ó. Aqui estoura o tímpano. Mais um pouquinho estourava o tímpano aqui. Temperatura. Opa! Tá mudando. Tá mu Nossa, só a parte de baixo da base, como é que tá já. <laughs> e aí aos pouquinhos a gente vai. É... Expandindo, tá? Esse... Nossa, tá aberto aqui. Aos pouquinhos nós vamos expandindo esse. Como é que é o nome? Esse sistema de resfriamento. Né? O básico aqui é isso que eu tô fazendo agora. Ah, construíram em Sub 4 aqui, ó. O... A parede de fundo. Dá pra dar uma limpada aqui no chão. Né? Para melhorar aqui o. A decor, certo? E dá para pôr até uns bloquinhos aqui de... de metal. Não, por enquanto deixa assim. Então eu não vou gastar meu metal à toa, não. Ele chega até 125. Aí depois eu troco pro de aço, tá? Depois eu troco pro de aço aqui. Por enquanto tá de buenas. Rango conserva já tem 18 mil calorias, então deu certo. Né, agora é só esperar essa temperatura aqui baixar. Já tá saindo a quanto daqui? Vai demorar um pouquinho, mas tá saindo a 27. Vamos lá, vamos pro plástico agora. Aleluia, aleluia. Vamos pro plástico aqui. E aqui, eu acho que eu tô sem máscaras, né? É, tô sem máscaras. Cadê a minha estação de máscara? A máscara tá aqui. Durabilidade 100%. E aí, bora entregar? Deixa eu cancelar e fazer de novo o pedido, que ficou meio estranho isso aqui. Essa porta não tá proibida não, né? Não, não tá. Meu estresse mais baixo, 77%. Ou seja, não estabilizou, né? Aqui eu vou entrar por aqui. Vou remover o dióxido de carbono que vai ser formado aqui. E o gás natural, eu vou puxar ele. Tem que fazer um sisteminha aqui para Puxar isso aqui ao mesmo tempo. Acabou o enxofre, né? Acabou. Olha a temperatura. É porque eu, tô, eu também tô tirando temperatura daqui e tô levando para cá, né? Isso aqui, mas já já volta ao normal. Né? Que demora um pouquinho, que aqui a pressão de oxigênio tá muito alta. Mas calma, calma que vai dar certo. Ó, aqui a pressão tá alta, 2 kg e pouco. Acho que 5 kg na verdade, né? Mas deve ter acabado de abrir aqui. Isso é perigoso. Ó. Essa queda brusca na temperatura aqui é muito perigoso. Sobrou água poluída aqui no meu sistema? Sobrou ainda 800 quilos. Tá. Dá para ir expandindo aos poucos. Ah, entregaram uma máscara. Aleluia. <laughs> aleluia. Entregaram duas. Entregaram três. Aí, voltaram a trabalhar. Boa. Vamos ver se chegou o cozinheiro. Cinco de cozinhar. Construção prejudicada. Hum. É um bom duplicante é, Vai entrar, vai entrar sim Beleza, décimo quarto duplicante Vamos ver quem vai ser Olha aí, Matheus França Valeu Matheus, obrigado mano, seja bem vindo Deixou Providenciar para você aqui Um chapéu de cozinheiro Certo O Lucas já pode ir pro Grelhar dois e o Panda também, né Certo Perfeito mexeu é o calor Ota! agora tá apertando aqui hein? vai demorar um pouquinho mas vai acontecer eu tô preocupado só com a comida Esse resfriamento aqui tá legal ó a água tá passando aqui dentro a 36 graus tudo bem tudo bem considerando que tava 50 já aqui essa área e agora tá 30 é pouco tempo vai resolver isso aí fecha aí mano eu queria muito que fechasse aqui né Beleza. Fecha aqui, por favor. Isso, garoto. Isso, garoto. Ninguém vai entrar lá agora, não, né? Eu vou até cancelar as ordens aqui, ó, para ninguém vir aqui dentro. E aí eu vou trabalhar agora aqui, ó. Essa escada vai descer. É... Provavelmente eu farei o plástico por aqui mesmo, por enquanto, pelo menos, né? Pode ser aqui, ó. Hum. Esse plástico. É, também a melhor opção atualmente. É É o alumínio, mesmo, porque o calor específico alto demora para esquentar. Vou colocar aqui, mais ou menos. Ó. Esses caras aqui, eles são de amálgama de ouro. Por isso que não foram construídos ainda. Vou trocar eles para alumínio. Aqui e aqui. Isso aqui. Vou tirar fora. Não? Fulis, é, pô. Aqui. Tá é de rosca, hein? Pra construir esse troço aí. E aqui embaixo aqui eu vou ter duas coisas. Ó, já tá construindo os reservatórios. Vou colocar a prensa aqui logo, antes que eu esqueça. Estou com a leve impressão que o estresse no geral tá diminuindo. Estou com essa leve impressão, tá? Pode ser a impressão só mesmo. Isso aqui eu vou pôr aqui, ó. Pra produzir o plástico. Certo? Aqui já vai soltar por aqui mesmo. Droga, essa porcaria tem 3 de altura, né? Vou colocar aqui. Ó. Já vai soltar por aqui mesmo. E a eletricidade disso aqui é a mesma que vai lá para baixo, que tá alimentando as bombas. Ok. Ok. Certo? Só que antes disso aqui funcionar, deixa eu até desligar ele aqui, eu preciso colocar um removedor de dióxido de carbono aqui, para poder trabalhar tranquilo. Ele vem aqui e aí tem que chegar a água até ele, que pode ser essa água aqui. Assim. E ele precisa mandar de volta a água poluída. Que pode ser, Eu posso mandar para cá pro meu, não, não dá, né? Eu vou armazenar aqui, ó. Vou armazenar aqui. Depois eu dou, dou um destino. Por enquanto, eu acho que isso aqui é o suficiente, né? Não vai, não vai usar tudo isso, né? Mas... Cancela aqui. Não vai pra cá, não, pô. Aí. E energia. Pode tirar isso aqui. Tira isso aqui. Calma aí. Vamos remover esse excesso primeiro. Depois a gente brinca. Podia colocar aqui um reservatóriozinho de gás, né? Cabe aqui certinho. Seca o chão. Tô gostando de ver, tá? Eles estão trabalhando já nas tarefas que nem tá sub alta. É isso que eu quero. Cadê o removedor não tá trabalhando? Cano bloqueado. Agora tá trabalhando. É disso que o povo gosta. E aqui tem que ser o seguinte, ó. Como aqui vai ter dióxido de carbono e gás natural, o gás natural ele é no jogo ele é mais pesado que o ar. Né? Na verdade que o oxigênio, né? Ele é na verdade, eu acho, é porque na nossa atmosfera, na vida real, ele é mais leve, né? Mas é porque não é só oxigênio, né? Eu acho, eu acho. É... Então aqui a gente pode fazer o seguinte. Talvez eu devesse colocar esse cara mais para cá, mas se eu fizer uns dois de altura, eu acho que eu consigo pôr uma bomba aqui para puxar só gás natural. Eu acho. Vamos, vamos testar. Ficaria aqui assim, ó, porque o... ele empurraria aqui para baixo todo o dióxido de carbono. E ele não puxaria gás errado. Mas eu acho que nem precisa desse capacete aqui, tá? A gente colocaria a bomba mais ou menos aqui, ó. Acho que nem precisa. E aí eu faria por pressão, né? Perfeito, ó. Levando em consideração. Caramba, tinha bastante óxido aqui, né? Acho que dá pra ligar já. Temperatura: 30 graus ainda. Mas tá diminuindo no geral, né? Tá 30 graus ainda aqui, mas tá diminuindo no geral. Já já volta ao normal aqui. Eu acho. Eu espero. Eu acredito. E esse cara vai puxar para cá. E aqui pode ser tudo um fio só, depois eu vou trocar esse fio. Caramba, eu. Agora não tem jeito, tá? Agora eu preciso realmente sair explorando o mapa e achar o meu vulcão de metal. Não dá mais. Não dá mais, agora azedou. Bom, aqui já é. O, a crosta, né? Aqui é mais um bioma de areia. A ver se tem alguma coisa visível aqui. Não. não Uma maneira fácil de saber se eu já tô com ele visível no mapa é olhar aqui pelo mapa estelar. Ó, se apareceu aqui, ó. Hum, não, não apareceu. Se ele aparecer aqui é porque eu já tenho ele visível no mapa, mas eu ainda não. Não escavei. Caramba, virou vapor tudo aqui mesmo, ó. Vou esperar assentar, né? Esse vapor. Já, já vai vai, vai, vai quebrar. Vou esperar ele dar uma assentada aqui. Porque o ideal era derreter. Aê, derreteu aqui, ó. Tem que derreter aqui, ó. Vai demorar ainda. Ó. Se isso aqui derreter, é GG, ó. Derrete, derrete. Aê, boa. Nice. Olha aí que coisa linda. O milagre da termodinâmica acontecendo diante dos nossos olhos. Tem que derreter aqui também, ó. Muito bom. Vai, eu vou ganhar muito tempo agora com isso aqui, ó. Escaldando, ó. E perigo. Onde você vai, meu filho? Porra, tá quente aqui. Eu desativei, tá a geração já com carvão, ó. Tá parado. É que eles estão trazendo carvão para cá, esses arruelas, né? Vou tirar aqui. Pronto. Tirei a água do caminho. Vamos ver se tá diminuindo mesmo. Tá diminuindo o meu estresse! <laughs> Respeita a minha história, pô. Não, a bomba aqui liga. <laughs> Ah, meu Deus do céu, esqueci de tanta bomba, viu? Desliga isso aqui e desconstrói isso aqui. Nossa Senhora, quanto ele puxou de oxigênio? Puxou tudo. Ai, esse pronto, explode essa bomba aí de volta. Já que ficou aqui um gásinho ainda aqui, mas tudo bem, esse pouquinho aí dá para dá relevar. Ó, ficou azulzinho aqui. Deixa eu pôr de volta aqui o reservatório de gás. Certo, agora ele tá desativado e vamos iniciar esta produção aqui agora. E rapaz, será que vai dar bom isso aqui? Porque acabou ficando muito oxigênio aqui dentro. Passou de 2 quilos Bom, meu primeiro plástico eu troco essa saída por uma saída de alta pressão. é de oh, já acabou a eletricidade? Nem chegou no negócio, pô. O que aconteceu? Que acabou a eletricidade tão fácil? Ah, tá, é porque tá limitado a um k né? Esse cabo aqui então tá quebrando aqui ao mesmo tempo que tá ligando aqui. Aí não dá certo mesmo. Vou dar uma parada aqui então na produção de alumínio. Eu coloquei infinito em vez de parar. Pronto. É isso. Iniciamos a produção do plástico. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Va oh, mas desligou de novo? Valeu. <laughs> tá bom, né? Falou. Preciso trocar o um fio.